Quando você é criança, você não ruía unha? Você não comia meleca? Você não engoliu o catarro? Porra, é a mesma coisa, cara. Tem que experimentar pela menos uma vez na vida. Morre muito e mata muito. Eu já provei, não é um tabu pra mim. Já provei. Mano, dormi vendo...